Dois computadores, de Kiara e Bárbara. Uma de cada vez. E Bárbara. 9 e 10. Obrigada. Quem usa, no fim vai pôr ao carrinho e o carrinho está lá ao fundo. E eles, depois, trazem-os para o carrinho para ver o que é que guardam. Em qualquer altura do dia, contabilizam e arrumam. E depois eles vão ocupando os computadores. Está a Neuza em primeiro lugar. Qual dos 5 países é o maior produtor mundial de eletricidade? É a China. É aquela famosa barragem que é a barragem das Três Gargantas.